E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com o Yakuza Zero. Fazer mais um capítulo, vamos fazer o capítulo 4. Vocês sabem minha gameplay. Pula todos os vídeos e vai direto pra ação. Bom, acordamos num sono aí, depois de um pesadelo. Lembrando aí do passado, como perdemos o olho. E vamos continuar aí. Para nosso apartamento que não é muito grande. Diria que não é nada grande. No último episódio a gente foi apresentado esse personagem aí. O Majima? O Goro, Majima, eu acho. Tomara. Peraí, tem um negócio piscando aqui. Oh, achamos um card. Se eu tenho alguma queixa desse jogo até então é a câmera. A gente mora aí num beco sujo. Distrito aí comercial de Osaka. Também turístico. Podemos ver agora pela manhã. Que bela paisagem. De noite é bem mais bonito com as letreiras. Pessoal brigando, mas vamos tentar não se envolver e vamos direto para a história. Mas antes, salvar. Eu vou tentar evitar a side quest. Olha só o celular da época, hein? 1980, pessoal. E vamos lá aqui para esse ambiente aqui, o Gran Cabaré. Que é o nosso cabaré, né? Nosso clube. Como o episódio eu falei que nós éramos donos do clube, nós somos apenas administradores. Beleza, recebemos uma missão aí do dono do cabaré. E o cara ele não corre de jeito nenhum. Não perde a elegância. Olha que bonito o cabaré deste ângulo. Bem bonito mesmo. Já é de noite. Olha só que legal. Os caras têm uma criatividade boa, hein, velho. Frente de loja. Vai ter um gigante aqui também nessa cidade. É importante sempre salvar o jogo. Salvar sem parar. Chegamos aí num ramen de rua. Eu acho. Não, não é ramen não. Vamos lá, o chefe chama pra uma conversa. Bom. O cara passou uma missão pra gente aí. Pelos nossos pesadelos, nós somos expulsos do Yakuza. Mas não antes de ser bastante torturados e... A gente ficou cego de um olho. Terekura. Que é o Tinder da época, o Terekura. Já fui pesquisar o que, que era isso. Beleza, a gente vai dar um fim num cara, mas pra isso... Pra isso nós temos que... Investigar aí uns clubes como esse aqui, ó. O Tinder que eu acabei de falar. Vou dar uma olhadinha do que se trata. O Tinder de 1980. Deixa eu ver com a menina aí no telefone. Ele tá ligando pra várias meninas pra ver se ele encontra uma pista do cara que agencia as meninas. Tá falando no telefone. Tá, ele achou uma menina, tal de Ako. Achei que a gente ia ter que ir de clube em clube atrás. Atrás de uma pessoa, mas não precisou. Tudo automático. O nome do cara. Opa, tá vendo um bronco lá no fundo. Beleza, o cara veio e depois foi embora. A gente tem que ir naquele rumo e fingir que a gente não tá vendo ele. Chegou a guria. Ele tá fazendo a sondagem aí da Ako. Nessas missões não tem problema você correr na frente. Sai correndo que amanhã acaba te alcançando. Vamos levar ela no restaurante comer sushi. Aqui no Ganko, parece ser bom, hein? Coisa fina. 20 mil ienes, dinheiro de pinga? A gente consegue isso em qualquer briga de rua. Agora comeu um sushi, agora vamos no fliperama. Vamos ver se tem as mesmas máquinas que os outros. Tem Space Harry esse.
Vixe, a missão é ter que pegar um bichinho, né? O full catcher. Ferrou. Nossa, justo desse. Vixe, já erramos. Deu certo. De primeira. Oh, demos muita sorte, muita sorte. Agora quer ir para outro lugar. Imparável essa guria. Quer no disco? Discoteca não tinha na outra cidade não. Os caras estão brigando aqui no meio. O cara não é muito bonitinho não, hein? Ah não, ó o velho, a gente vai aprender briga, certeza. No meio da missão o velho apareceu pra ensinar a briga pra gente. Que é isso? Isso é street dance. Chega esse cara a brigar. Fica só de observar já aprende, sensacional. Beleza, a gente... por algum motivo aprendeu a dançar, porque a gente vai agora para uma área onde vai ser necessário dançar. A gente já usa o espaço. Maharaja, olha só que beleza. E o que é esse jogo? Olha lá o povo dançando. E o dinheiro indo embora, hein? O dinheiro indo embora. É agora que a gente estreia os nossos passos, hein? O cara tá se queixando que ela passeia bastante, mas depois não vai pros finalmente com ele. Ixi, caramba, ele chegou com uma gangue aí pra cima da menina. É agora que a gente vai usar os passos de dança pra bater em todo mundo. Eu gosto dos nomes dos caras. Cara de temperamento curto. É, filho. O que? Como ousa? Cortou meu barato, sem vergonha. A gente conseguiu 211 mil ienes. Quase 4 vezes que gastamos aí pra guria. A gente encontrou a localização de que a gente precisava. Vamos pra cima dele. Bom, a menina entregou aí pra gente o cara que agencia ela, né? O cara não é um vilão que foi pregado aí, que ele era. As meninas gostam dele, a nossa companheira foi embora aí, já foi para outro serviço de acompanhante. Companheira, serviço de acompanhante. Palavras meio... não tô sabendo as palavras hoje. A música está tensa, hein? Deve ser o final aí do episódio. Vamos entrar aí, vamos ver qual é que é desse cara. Lugar meio simprão. Ô louco, filho, sacou uma. Socou uma. A cataninha. Vamos falar que é cataninha, velho. Chegou aí na clínica do cara, mas. Não encontrou ele. Bom, parece que o cara que mandaram a gente matar, na verdade, é uma dona. Deficiente visual. Capaz que ela não sentiu ele aí. As tatuagens zona de Yakuza, ó. Vamos tentar falar um pouquinho sobre ela, depois a gente pergunta do chefe dela. Perguntar do chefe dela, ela também tem uma impressão muito boa do chefe dela. Na verdade ela tem um chefe, então não é ela que a gente veio matar mesmo. Chegou o chefe. Negócio vai ser feio, hein? Esse cara aí que a gente tem que matar é bicho na mesma situação de tensão. Sabe lidar. Muito legal, hein? É, não vai ter jeito não, a gente vai brigar com esse cara. Eu acho, não sei.
Massive Man. Vamos ter que brigar com ele mesmo. Nossa. Mas e aí? Quero brigar, quero brigar. Aí. Deu certo. Deixei agora, hein? Deu pra desviar? Aperta aí, aperta aí. Não teve jeito. Conseguimos. Deu trabalho, hein? Olha só nosso EP. Rapaz, o bicho é. Bicho é. É brabo. Bicho voltou a. Que é esse molho, gente? Ô louco. Primeira vez que eu vejo armas de fogo nesse jogo. お前、あの子が牧村誠なんか。ああ。それがどないした。中華はあれ。何もやね。あの女俺の妹や。お前らの勝手にされたら困んねえ。そら、こっちのセリフやボケ。前、あんたも死ぬ気。ビシが終わりん。 Toma uma agulhada na mão. Nossa. Esse cara tomou tiro, hein? なんなんや。この状況は死体の処理が邪魔くさいけどしゃあない。二人ともそのまま蒼天堀に流したら覚悟できとんな兄ちゃん。お、やったれ。やごわれん。 Mais briga? O importante é matar o cara com a arma primeiro. A segunda foi, eu achei que a gente tem que voltar toda a história, cara. Ainda bem que não precisou. Bom, a gente foi. Mandaram a gente assassinar uma pessoa, a gente investigou aí uma quadrilha. Pois encontramos um Yakuza, a gente achou que era o Yakuza, só que agora. É uma menina. Não sei nem o que tá acontecendo, vamos dar pancada em todo mundo. Salvamos a guria? Mas quase a gente não salvou. Salvou ela pra quê? Pra matar ela agora? A gente conseguiu se esconder. Rapaz, tenso, hein?
Bom, talvez eles não vão mais tentar agredir ela. Tá me apanhando feio. Passos novos de dança? Milhões. Uma boa briga, hein? A gente bateu metade de Yakuza, mas a gente tá fazendo a missão pro Yakuza. Então não entendo mais nada, cara. Não entendo mais nada. E agora, hein? Uma hora tentando resgatar ela e agora a gente vai assassiná-la? Será? Bom, ficou no ar, né? A gente concluiu aí o capítulo 4. É, nosso amigo aí perdeu o olho porque não conseguiu cumprir as ordens e acusa. E agora que ele está tendo uma segunda chance, ele também parece que não conseguiu. A gente vai encerrando por aqui. A gameplay foi longa. Eu achei que, nossa, foi bem grande. Não sei se eu vou conseguir compilar tudo em poucos minutos, como eu normalmente faço. Mas vamos tentar. Vocês gostaram do vídeo? Deixe seu like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nas nossas playlists aí, nossos vídeos. A gente tá fazendo Yakuza Zero completa. Baratinho aí na Steam, deixa aí na descrição como sempre. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!